Olá, boa tarde. Está começando mais um plano de jogo e vamos aos destaques desta sexta-feira. Prova de três horas de duração vai definir os campeões do Gaúcho de Endurance no Autódromo de Tarumã. Jogos municipais da terceira idade integram idosos com esporte. Porto Alegre cede etapa do mundial de beach tênis. E a superfinal do Gaúcho de Endurance acontece neste domingo em Tarumã. Neste final de semana, o Autódromo Internacional de Tarumã cedia a sexta etapa e grande final do Gaúcho de Endurance. A prova de três horas vai ser decisiva nas cinco categorias que vão definir seus campeões da temporada 2016. Duas delas tiveram os campeões definidos antecipadamente, na quinta etapa em Guaporé. Na categoria GP1, a mais veloz da competição, o título é de Franco Pasquale e Thiel de Andrade. E na GT2, Arthur Calef e Roberto Lacombe. É hora de decisão na Gran Turismo, na Protótipos e Turismo. Na classe P2, dois carros com chances matemáticas na disputa pelo título. Cali Crestani é o líder, seguido pelo paulista Henrique Assunção. A GT1 tem três candidatos na briga pelo campeonato. Ricardo Mendes é o líder com 460 pontos, mas com uma diferença de apenas 40 pontos está a dupla Humberto Giacomelli e André Senja, com 420. E em terceiro, Dirceu Magno Alonso, que soma 370 pontos. A categoria T tem os irmãos Reinaldo e Luiz Raumens Klager, na liderança com 460 pontos. Na TS, a liderança é de Senna e Elias, donos de quatro vitórias na temporada. Caxias Basquete derrota a Sojipa e chega a sete vitórias no Campeonato Gaúcho. Os Caxias bateram a Sojipa por 108,97 em Porto Alegre. Foi o jogo da recuperação do time da Serra, que havia perdido a invencibilidade no estadual para o Guarani de Venâncio. O time chega agora a sete vitórias em oito partidas. O Caxias Basquete encerra a fase classificatória no dia 2 de novembro, enfrentando novamente o Guarani, desta vez em casa, no ginásio Vasco da Gama. As semifinais vão ser disputadas em uma partida na casa do melhor colocado na tabela. O clube viajou nesta manhã para Salvador, onde, entre os dias 23 e 25 de outubro, participa da Copa Universo. A competição é preparatória para a Liga Nacional de Basquete. O campeonato vai ter a participação do Universo Vitória, do Minas Cines Clube e do Uniceu BRB. A estreia do Caxias será no domingo contra o Universo Vitória. E mais de 130 competidores participam dos Jogos Municipais de ter da Terceira Idade em Porto Alegre. A 15ª edição dos Jogos Municipais da Terceira Idade de Porto Alegre encerra nesta sexta. O evento começou na quinta-feira e faz parte das comemorações do Mês do Idoso. Seis equipes com cerca de 130 competidores disputam a competição em três modalidades: câmbio, que é o vôlei adaptado, reloginho e handebol por zona. Os Jogos são promovidos pela Secretaria Municipal de Esportes Lazer e Recreação e foram criados para implementar a prática das atividades adaptadas para a terceira idade. O objetivo é realizar uma integração entre os idosos. Criado em 2002, os Jogos Municipais da Terceira Idade reúnem anualmente centenas de participantes. É, não tem limite para atividade física. E nesta sexta, sábado e domingo acontece em Porto Alegre o segundo RS Cup, que é uma etapa do Mundial de Beach Tênis. O torneio que vai reunir beach tenistas de diversos países do mundo acontece no Beach Point, que fica na Avenida Nilo Peçanha, na Praça Carlos Simão Arns, mais conhecida como a Praça da Encol, e também no Centro de Treinamentos do Internacional, na Orla do Guaíba, que será o CT oficial do campeonato. As categorias são duplas profissionais e as amadoras masculina, feminina e mista. Atletas da seleção brasileira, entre elas Joana Cortes, que recentemente ganhou um título mundial na Itália, vão participar do mundial. Estou muito feliz, né? Acho que um título inédito para o Brasil. É, nunca nenhuma dupla não italiana tinha chegado. É, a conquistar esse título em sete anos que existe, existe esse campeonato. Eu joguei com a Rafaela Miller, né? Foi, a gente, assim, foi fantástico o torneio. A gente começou com jogos muito duros e foi melhorando a cada cada jogo, cada resultado. Afinal, a gente ganhou a dupla número um do mundo. Então, foi um resultado fantástico. Estou assim, super motivada para jogar aqui em Porto Alegre. Joana destaca a importância da competição. Tem bastante dupla brasileira jogando aqui. O torneio vai estar bem forte, bem equilibrado. É, a gente está confiante para jogar, se preparando, né? Depois tem Aruba também. Sai mais, do Naturalmente você vai ver seu saco andar muito... O técnico Narc Rodrigues vai reunir o grupo em Porto Alegre. Para ele é fundamental o Mundial antes da viagem para Aruba. Oh. Ao longo do ano é muito difícil reunir os atletas. Então é uma das poucas oportunidades que a gente teve né, esse torneio grande aqui de Porto Alegre, RS Cup. 10 mil dólares, então a gente aproveitou para juntar a equipe e fazer um treino e que foi melhor praticamente às vésperas né, do nosso embarque para disputar o Panamericano em Aruba, que a gente já viaja agora no próximo dia 9 de novembro. Ela tá aqui. Para o treinador, a capital gaúcha, com tradição no tênis, agora também é ponto de referência no beach tênis. É um torneio muito grande e é uma cidade que tem investido muito no beach tênis, apesar de não ser praiana, é uma cidade que, no qual os clubes, as academias, tem feito, né, proporcionado aos, aos sócios e atletas jogar o beat tênis em quadras cobertas, por exemplo. Nós somos carentes de quadras cobertas ao longo do Brasil, né, até porque é muito praticado na praia. Então, é muito, acho que é muito importante. uma cidade grande como Porto Alegre, muito beach tenista. O beat tênis, ele é um irmão do tênis, né. O Rio Grande do Sul sempre foi muito forte no tênis. É o beat tênis na capital e no interior a fase semifinal da Supercopa Gaúcha. Na Copa Caçapavo, São José eliminou o Igrejinha e está garantido na fase final. E pela Copa Larripinto de Faria, o Caxias saiu em vantagem. Jogando no estádio Homero Soldateli em Flores da Cunha, o Caxias venceu o Apafute por 1 a 0. A partida de votos está marcada para amanhã no estádio Centenário. Caxias ou Apafuti joga contra o vencedor do confronto entre o Ipiranga e o PRS de Garibaldi. Jogando fora de casa, o Ipiranga venceu o Garibaldi por 2 a 0. Os três finalistas mais a equipe que ficar na segunda colocação com a melhor pontuação jogam a fase do mata-mata. O campeão tem a vaga garantida na Copa do Brasil. Nós vamos a um breve intervalo e na volta o assunto é tênis de mesa. Já voltamos. Neste final de semana acontece o Campeonato Estadual de Tênis de Mesa na Sojipa, em Porto Alegre. E sobre esse evento eu converso com Humberto Schmidt, que é diretor da Federação de Tênis de Mesa do Rio Grande do Sul. Tudo bem, Humberto? Tudo Prazer bem. te receber aqui novamente. Boa tarde, muito obrigado. Humberto, como é que vai ser o evento? Quantos competidores envolvidos? Nesse domingo ocorre, então, o 42º Campeonato Estadual de Tênis de Mesa. É a terceira etapa no ano. Nós esperamos 88 atletas. E vão ser disputadas as categorias de equipe, por idade e nível técnico de rede. Sim. O campeonato estadual, ele é preparatório, eliminatório para alguma etapa brasileira ou só se concentra aqui mesmo? Não, só se concentra aqui mesmo. Quantos de... municípios envolvidos ao todo aí? Nós temos Caxias, Porto Alegre, São Leopoldo, Ivoti, Bento Gonçalves... E alguns atletas de Santa Cruz também. Alguns atletas de Santa Cruz. Isso. E como é que está o tênis de mesa no meu estado? Né? Tu citaste aí uns cinco ou seis municípios, mas existe a prática de, desse esporte em outros municípios também? Está crescendo? Por enquanto, é mais concentrado a Porto Alegre, a Sojipa, que é o clube mais forte, né? São Leopoldo, Gustavo Schreiber, que é o clube que eu represento, a Colônia Japonesa em Ivoti e a Rampa em Caxias do Sul, que são os quatro polos principais. Aí a gente tem um trabalho muito legal em Lagoa Vermelha também, com o professor Volmar Cirino. Sim. Em Santa Cruz também alguns atletas e alguns distribuídos pelo interior, mas ainda não com tanta força. Sogipa é uma referência no tênis de mesa, sim, né? Sim, Como é, é que referência. é feito o trabalho? De que forma ela estrutura esse trabalho? Tem um projeto de base desenvolvido lá? Sim, sim. Na Sogipa, quem é o técnico é o Jorge Funk, atual presidente da Federação Gaúcha. E ele também é coordenador do Programa Nacional de Detecção de Talentos e técnico da Seleção Brasileira Pré-Mirim e Mirim. Lá eles têm um trabalho muito legal voltado para a criançada. Eles têm treinos de segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Sim. E são cerca de duas horas de treino para as crianças, né, dividido por idade, depois chegam os adultos. Para quem não conhece o tênis de mesa, né, e, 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 e confunde ou acha que é a mesma coisa do que ping-pong, uhum. qual é a diferença básica entre esses dois? Bom, a principal diferença é que o tênis de mesa é um esporte olímpico. O ping-pong tem a sua federação, mas é algo mais regionalizado, tem seus torneios também. Só que o tênis de mesa tem uma federação internacional que rege as regras do esporte e as principais diferenças para o jogo seria as borrachas no um tênis de mesa para botar o efeito. E algumas diferenças básicas de tamanho de, de mesa, com as dimensões de comprimento e largura. Sim. E o ping-pong seria, digamos assim, a porta de entrada para o tênis de mesa? Os grandes nomes do tênis de mesa começaram jogando ping-pong, porque é uma atividade lúdica, né? O ping-pong. Com certeza, com certeza. Ele é muito trabalhado em escolas, né? Pessoal, eu, por exemplo, comecei na escola com ping-pong. Daí depois meu pai me incentivou e eu fui buscar algo mais para treinar, assim, um clube, né? Daí eu me envolvi com o tênis de mesa. Alguma restrição, algum pré-requisito para jogar tênis de mesa? Ou qualquer idade? Qualquer, qualquer idade, estatura? Qualquer estatura. A gente diz que o tênis de mesa ele é um esporte muito democrático. Tu não requer um biotipo específico, como no basquete ou vôlei, que tem que ser alto. Qualquer idade, qualquer biotipo pode participar do esporte. E que tipo de habilidade ele exige de ti? É mais concentração, equilíbrio? Onde é que está o ponto forte de quem pratica o tênis de mesa? É mais a concentração, como tu disse, reflexo também, por ser um esporte muito rápido. né? A bola pode passar de 100 km por hora facilmente por causa do efeito né, da borracha. E a gente costuma dizer que 61% de raciocínio é exigido contra 39% de condicionamento físico no esporte. Ah. Então, tem aí uma, uma, uma grande vantagem se praticar o tênis de mesa. Sim. E quem tiver interesse em, em aprender a, a tênis de mesa e a praticar, uma das portas de entrada é a Sogipa? Com certeza. A Sogipa é a referência né, no tênis de mesa. Uh, quem quiser pode acessar o site www.tênisdemezagaúcho.com. Lá vai encontrar todas as informações dos locais de treino, não só a Sogipa, como nas outras cidades. E o contato para poder se matricular. Certo. Vamos fazer, então, um último chamado para o campeonato estadual. É neste domingo, de que horas uhum. a que horas? Inicia às 9 horas, com término previsto para seis. A entrada é franca. A gente convida todos para poderem prestigiar o nosso esporte. Então, tá. O convite está feito. Uhum. Muito obrigada pela tua participação. Muito obrigado. Nós ficamos por aqui. Você pode acompanhar o Plano de Jogo também na internet. É só acessar o canal da TVE no YouTube. E amanhã você não pode perder o TV Esportes a partir das duas horas da tarde. Um bom final de semana.